Beleza, beleza, 12h32, programa Espaço AsDFPEL. Estamos abrindo a grade de programação da sua, da nossa televisão comunitária, neste sábado. Olha o Astro Rei presente de novo, né? Eu estava olhando a última programação e estava comentando sobre o sol presente em Pelotas, né? E, graças a Deus, fim de semana de novo, né? Aí um sabadão com sol na Princesa do Sul. Estou aqui sem a temperatura, mas pelo menos o Astro Rei marcando presença. Nós começando essa atividade do Espaço AsDFPEL, produção e apresentação de Carlos Aristides Rodrigues, no comando da mesa, Yuri Lopes, e na direção da nossa televisão comunitária, Paulo Oliveira e Cris Simões. Olha, esse sábado a gente está trazendo aí convidados hoje no programa Espaço AsDFPEL, pessoal aí da Secretaria de Educação da área de esportes, que está nos dando um aporte muito grande aí no projeto aí do esporte da AsDFPEL, no quesito, algumas orientações para a participação aí da equipe de futsal. Já aprovamos o projeto da equipe de futsal, já está tudo ok, tudo direitinho, tudo bonitinho, e tivemos aí uma conversação aí com o pessoal da secretaria. Meu muito obrigado, Sérgio. Daqui a pouquinho a gente entra aí com o pessoal da secretaria, dois convidados especiais, para falar sobre o esporte especial, um pouco de cada coisa. Gente, olha, trabalho de televisão hoje, 12h35, na Grande Princesa do Sul. AsDFPEL em destaque, sempre os destaques da associação em primeiro lugar. Quando não temos convidados, a gente faz uma mescla, né, de notícias, o que rola pela mídia, o esporte. Se der uma brechinha no bate-papo, a gente comenta alguma coisa. Olha, AsDFPEL em destaque aí. Inclusão social se dá pelo mercado de trabalho. AsDFPEL, no decorrer do tempo, tem utilizado de várias ferramentas, mercado de trabalho, esporte, cedência de cadeiras de rodas, né, gente? Para o deslocamento de PCDs, solicitações de rebaixamento de calçadas para cadeirantes terem mobilidade, e o próprio transporte coletivo adaptado. São vários instrumentos aí que incluem o indivíduo, né, socialmente, e as AsDFPEL têm estado presente no decorrer dos anos nestas lutas e conquistas. Olha, desafios a mil aí. Acho que para a programação que vem nós temos aí uma situação bem delicada, né, que a gente vai comentar. Não vamos se furtar, né, dos desafios que essa entidade tem enfrentado. Não temos o apoio, muitas vezes, mas temos alguém que está sempre querendo derrubar o trabalho ou não entender o que é a proposta desses 20 e tantos anos da AsDFPEL, o que ela tem feito nessa cidade. Mas isso é um papo aí para sábado que vem, dependendo aí dos resultados, das informações que nós vamos ter no decorrer da semana. Olha, falando em mercado de trabalho, Cine Pelotas, importante comentar, Cine Pelotas tem vagas exclusivas para PCDs. Cine fica aí na Osório, na Lobo da Costa, né, esquina Osório. Meu caro amigo Yuri Lopes, tiver um intervalinho aí para a gente, uma vinhetinha, para a gente fazer aí a participação dos convidados de hoje do programa Espaço AsDFPEL. We'll be right back.
Beleza, maravilha, olha aí, é o que foi combinado. Estamos aqui com Ingo, coordenador do projeto, e professor, né? E coordenador do projeto Vôlei Sentado, gente, olha que fantástico. E também aqui no meio, nossa, aqui está o atleta, também da mesma modalidade, e Arthur, atleta vôlei sentado, que foi convocado pela seleção brasileira. Então, esses caras aqui, nós estamos aí com 12 horas e 40 minutos, estamos com um bom tempo para fazer aquele bate-papo. Se vocês puderem aproximar, quanto mais melhor o microfone, melhor para a gente. Primeiro, dando o meu boa tarde para o coordenador Ingo. Boa tarde, meu querido. Boa tarde, né? Uma satisfação poder estar nesse espaço aqui para falar das nossas atividades lá da Secretaria Municipal de Educação e Desporto, e em especial a nova modalidade, né, que a gente iniciou esse ano aqui na nossa cidade, que é o vôlei sentado, né, a modalidade paralímpica, que acho que vem bem de encontro, né, a esse espaço aqui. Com certeza. Para falar, né, com sobre certeza. A questão das questões que envolvem as pessoas com deficiência, e a gente vai conversar um pouquinho sobre essa modalidade. Maravilha! Olha, a gente... Fique ligado conosco. Ah, aí após a nossa programação, o Pacaf é Comunidade, Valdir Duarte, deixa eu anotar, eu tinha anotado aqui, rapaz, aí me terminei me atrapalhando aqui, está com um convidado, pessoal da saúde aí, do Sítio Floresta. Fique ligado com a gente, olha assuntos relevantes, de muita importância, aqui no espaço ASDEFIPEL, na continuidade, o Pacaf é Comunidade, coisas da cidade. Aqui no meio nosso, aqui, o Arthur, atleta de vôlei sentado, olha que prazer. Que prazer de receber vocês aqui. E algo que tu vai falar também, convocado para a seleção brasileira. Boa tarde para ti. Boa tarde para todo mundo que está nos assistindo também. É um prazer imenso estar dividindo aqui esse momento com vocês. Excelente, que maravilha. Gente, nós temos a experiência aí das DFPL no futsal de cegos. Onde temos aí desde 2011 o futsal de cego que está bombando, e tem uma figura importante que faz o trabalho, que é o Diego Lemos, que estaria conosco aqui, mas eu acho que não tem. Pessoal que está da secretaria, é importante a gente ouvir. Meu querido amigo Ingo, e mais a satisfação que tu me disse agora, a gente tem uma dificuldade na questão de lembranças, assim, comentando comigo, estudamos junto aí, né? Que prazer, que bom te ver com vocês com saúde. Querido, vai ficar à vontade nesses minutos, são 15 minutos, muito bate-papo e muita informação. Vai ficar à vontade para me falar a respeito desse setor da Secretaria de Educação, essa parte tão especial das lutas, das dificuldades, da estrutura que está à disposição, que isso é muito importante, e também falar também para esse projeto que tu desenvolve aí, vôlei sentado. É uma modalidade interessante aqui em Pelotas. Eu fico à vontade para falar a respeito dessas duas pautas aí. Bem tranquilo. Certo, né? Nós que estamos na Secretaria Municipal de Educação e Desporto, né? Na equipe do desporto, que a gente chama, desenvolver um trabalho... bacana ali, um trabalho, né, com muita intensidade dentro da nossa cidade, movimentando o desporto em todas as áreas, né, um trabalho que tem à frente o professor Sérgio Ferreira como diretor ali, e com uma equipe que se ajuda muito em todas as modalidades e todas as ações. E nós temos, né, além do esporte convencional, a gente também procura abrir um espaço, procurou já há um tempo, abrir um espaço para o desporto, né? Através da coordenação do professor Wibner, a gente tem procurado abrir oportunidades para a pessoa com deficiência poder praticar, né, a modalidade que mais lhe convém, que ela mais se adapte, e principalmente, né, no sentido de entender que a pessoa com deficiência tem condições de praticar um esporte, tem condições de aprender uma modalidade esportiva, e principalmente se for ofertado, né, e a gente procura ofertar de forma gratuita. A gente tem o para-atletismo, né, e nós estamos avançando dentro desse projeto do para-desporto. Também são atividades novas para todos nós, e a gente quer a cada ano ir implementando uma modalidade nova. Nós, né, nós temos já o para-atletismo, e agora, a partir desse ano de 2022, nós iniciamos o vôlei sentado. Eu trabalho com vôlei há mais de 30 anos, né, com vôlei convencional, tanto em equipes, né, com clubes, seleções da cidade, participação em JIRGs, como também em escolas.
Então, a minha experiência é com o vôlei convencional. Mas surgiu a oportunidade, o ano passado, de conhecer o vôlei sentado indo nas Paralimpíadas Escolares, né? Onde eu fui junto com o Arthur foi através da pra participar pela natação, e aí a gente teve um contato direto lá, observando todas as modalidades do Centro Paralímpico lá em São Paulo, que é uma estrutura fantástica. Incrível. A gente esteve lá em maio. E a gente conheceu, né, mais de perto o vôlei sentado, e aí vem o desafio, né, e o desafio me move, o desafio nos move, né, e só quem sabe a gente poder montar uma estrutura, né, de vôlei sentado em Pelotas. A gente foi fazer uma pesquisa, só tem um grupo em Porto Alegre que trabalha com vôlei sentado, o pessoal da Esporte Mais, no Rio Grande do Sul, que é o nosso conhecimento, e aí disse, bom, vamos abrir essa frente, vamos buscar, e aí a gente tem a oportunidade de ter aqui em Pelotas o Ginásio Municipal de Educação, que é o Caroço, ou seja, que é a nossa casa, então a gente tem as condições de poder oferecer um espaço, ginásio, material, a gente buscou, né, estudar e continua estudando, buscando informações, e abrimos o projeto faz 4 meses, né, ele é aberto a qualquer pessoa com deficiência, né, homens, mulheres, crianças, né, pessoas. A gente tem um senhor com 78 anos participando de lá, né, do vôlei sentado, que teve paralisia infantil, e seu Jader é fantástico, ele não falta um treino. É uma lenda. Que beleza! Não falta um treino, e ele tinha um sonho de jogar vôlei. Né, ele tinha um sonho, e hoje, com 78 anos, ele consegue jogar vôlei. Imagina. Né? Um vôlei adaptado para as condições dele, e a gente sempre fala, né, que o vôlei sentado, ele nivela as pessoas, né, as com deficiência, sem deficiência, todas sentadas no chão, né. E é uma modalidade que é semelhante ao vôlei convencional, as regras são as mesmas, são o número de pessoas, são 6 contra 6, né, a quadra um pouco reduzida, claro. E a rede é mais baixa, né, a rede convencional tem 2,43, né, a rede no vôlei sentado tem 1,15 m, e o pessoal que está participando, e a gente quer, quanto mais divulgar, e aqui é importante poder estar nesse espaço hoje aqui, poder divulgar para atingir mais pessoas e poder, né, que a gente possa ter mais pessoas praticando essa modalidade. Que interessante essa tua fala aí, porque daqui a pouquinho a gente vai bater um papo forte aí. Assim, ó, é interessante essa tua fala, porque assim, eu acho que o programa é curtinho, são pouco tempo, e que pena que tu chegou um pouquinho atrasado, mas isso não quer dizer nada quando tu falas em relação à questão do espaço. A gente tem essa obrigação, eu arrumei a minha gola aqui, tudo bem. A gente tem essa preocupação do espaço de mídia. Então, o programa Espaços DFPEL já está no ar há tantos anos, e esse é um dos focos, e eu estou numa felicidade de ter vocês aqui, porque essa é a proposta da entidade. Claro. Essa é a proposta, uma das propostas, entre várias que eu já comentei antes de vocês entrarem no ar, e atividades e ações. Bom, assim, ó, e vai estar sempre à disposição, quero te dizer aqui, esse espaço de televisão vai estar sempre à disposição do setor de esportes ali. Inclusive, eu vou dizer para o Sérgio, nos atendeu super bem. Ingo, uma das coisas que me chama a atenção, porque nós, as DFPEL, viemos do viés público. Ela nasce do viés público. Ela não tinha, e às vezes tem dificuldades, da questão do apoio. Né? E tu estava comentando sobre ginásio. Ou seja, todas as estruturas são interessantes. Toda essa estrutura para desenvolver o trabalho, a tua pessoa como profissional também. Uma coisa que eu quero te perguntar, como é que é feita essa seleção de PCDs? Como é que é feito esse chamamento para as pessoas se engajar nessa coisa tão fantástica que é o esporte, meu querido? Hoje a gente tem uma facilidade que são as mídias sociais, né? Perfeito. A gente tem também o apoio dos jornais locais, a TV local, e a gente vai, aonde nos derem espaço, a gente vai estar procurando fazer essa divulgação, para que porque às vezes as pessoas têm uma impressão, que deve até falar melhor para nós do que isso, né, de que as pessoas com deficiência não praticam atividade nenhuma, né, às vezes ficam em casa, às vezes não tem, né, não vão para fazer, não trabalham, não fazem uma, né, isso. E é uma visão geral que se tem isso, né? É um conhecimento que até eu daqui a pouco tinha, né, inicialmente. E a gente vai buscar e ver que, não, tem condições, tem possibilidades. Isso. E a gente, né, busca a busca da acessibilidade, as buscas de todas as condições. E a gente quer isso mesmo, né? O espaço é aberto, né? Como nossa secretaria é um órgão público, é um espaço aberto para qualquer pessoa que tiver condições de saber.
aquela... Já me disseram assim, Carlinho, tu fala em cima do convidado. Isso é um bate-papo tranquilo. Uhum. Como se a gente estivesse em casa aqui. Tranquilo. Assim, aquela... Como é que eu vou te explicar? Os telefones. Aquela pessoa que quer participar dos projetos, que quer conhecer um pouquinho mais o trabalho. Como é que ela faz o contato? Contigo? Diretamente comigo, né? Pode ser nos telefones da... Pode colocar, da Secretaria Municipal de Educação. Pode falar os telefones. Mas diretamente, né? A gente tem que fazer as relações mais diretas, assim, nas minhas redes sociais, né? É Instagram, @ingostum. É, ou então pelo telefone 98444-1968. Ou então também chegando no próprio Ginásio Municipal de Educação, Ginásio Caroço, ou na Secretaria Municipal de Educação, na SMED. Né, eles têm as informações dos horários. Os horários, já vou dizer aqui, os horários de treino são segundas e sextas-feiras à tarde, às 15 horas e 10 minutos. A gente tem, né, duas vezes por semana o espaço aberto para as pessoas aprenderem, conhecerem, verem como é que funciona e aprenderem sobre o voleibol sentado. Excelente, que maravilha. Olha, gente, então assim são assuntos... A gente vai ter outra oportunidade, porque são várias perguntas e a gente quer coordenar essa questão. Ótimo. E a participação do nosso querido amigo aqui. Olha, 12 horas e quase 55 minutos, programa Espaços de FPL, produção e apresentação de Carlos Rodrigues, hoje participações especiais. E olha o tema, gente, que fantástico, olha o tema. Gente, nós estamos aqui também, além do professor Ingo, estamos aqui com o Arthur, atleta do vôlei sentado. Já demos o boa tarde. E eu quero te fazer uma pergunta assim. Como é que tu estás, essa evolução, esse engajamento nesse tipo de modalidade e essa projeção para a convocação da seleção? Como é que tu estás vendo isso? Tu te tornaste PCD, de que forma? O que aconteceu contigo? Fica então, à vontade aí. Eu me tornei PCD... Sim. Em 2019, 2019. Com 15 anos, onde eu me vi diante de um tumor no fêmur, um tumor maligno. Perfeito. É, lutei contra o câncer em 2019, hoje tá tudo ok. E, na verdade, o encontro com o vôlei é um reencontro, né? Porque eu era atleta... Já praticava? Era atleta convencional de vôlei antes, era atleta do Ingo. Antes fui atleta pelo colégio, a gente ganhou já dois campeonatos já. E é um reencontro muito especial, né? Porque uma vez em contato com a bola de vôlei na quadra é um contato que fica sempre marcado no coração. E as projeções e expectativas são muito grandes. Com certeza, essa ida, essa semana de treinamento em São Paulo me possibilitou ganhar bastante experiência que vai ser agregado no vôlei sentado de Pelotas. Ok. Ok, maravilha. Olha, já interagindo o pessoal conosco. E que interessante isso. Interessante. O pessoal já, o nosso operador aqui já colocando aqui para mim. É, quero mandar um abraço muito especial. João, Cássio e Dora. Estão perguntando aí sobre o basquete em cadeiras de roda, professor. Como é que a pessoa participa? Como é que a pessoa faz? É uma modalidade também paralímpica, né? Mas... Nós não temos essa modalidade, ainda não oferecemos essa modalidade como Secretaria Municipal de Educação ali, pela SMED. Né? A gente sabe que a Universidade Federal de Pelotas, a ESEF, tem esse projeto, não sei se está ativo, né, essa informação, né, a princípio, mas eles têm esse projeto, eles oferecem. Perfeito. Então, é entrar em contato com a Universidade Federal de Pelotas, a Escola Superior de Educação Física, e eles têm a oportunidade de oferecer o basquete em cadeira de rodas. Olha, a gente, aproveitando a carona aqui, né? Cinco minutinhos separando da reta final. Acho que foi Dora aqui que passou, me solicitou essa informação. Dora, depois que a gente sair fora do ar aqui da programação, dá uma ligadinha para mim, Carlos Aristides, 999-686210. 999-686210. E isso é uma provocação que eu estou fazendo para ti, porque nós temos aí o futsal de cegos dentro da associação e está aberto, a entidade também está aberta e vamos, de repente, ver com a ESEF essas questões aí dessa modalidade. Mas Arthur estava falando a respeito. Olha, gente, como é importante, né, essa
esse desenvolver esse esporte, como tu estava falando, né? São várias ferramentas de inclusão social, né? E tu estavas comentando, essa convocação para a seleção brasileira, como é que tu te sentiu, meu querido, quando tu recebeu essa convocação? Isso é importantíssimo, né? Nós temos o convívio com o Ricardinho do futsal, que é o Pelé do futsal, de cegos, né? Então eu fico assim, entusiasmado, né, com isso, quando a gente vê que alguém está se projetando, que é uma entidade está se projetando em tal modalidade. Gostaria que tu falasse sobre essa convocação. Como é que tu sentiu no momento que foi convocado aí? Então, acho que o primeiro momento é medo, né? Ansiedade. É, porque quando o Ingo me ligou e disse, cara, a gente precisa conversar sobre uma possível convocação para a seleção, não sei o quê. E eu digo, tá, beleza. Aí quando tu desliga o telefone, aí começa a vir um monte cair a ficha na cabeça. E aí, eu sou um cara muito agarrado com a família, assim, e tal. E uma semana pode parecer... É a base de tudo. É, uma semana pode parecer muito pouco, mas é... Dá um pouco de medo, angústia, assim. Mas, com certeza, foi uma experiência muito incrível. Então, valeu a pena ter ficado essa semana fora. É, agrega muito... Lá muito, no CT... Lá no Comitê Paralímpico Brasileiro. Lá, sensacional aquilo lá. Conhecido como Centro Paralímpico Brasileiro. Maravilhoso. Tivemos o Maia lá. Isso. E com certeza vai agregar bastante para o vôlei da nossa cidade. Que beleza. Olha, gente, praticamente 2-3 minutinhos separando da reta final. Não esqueça, né? Fique na nossa companhia. Daqui a pouquinho, o PACAF é comunidade. Muita informação. Olha, professor, meu querido professor, meu ex-colega de aula do passado, olha que coisa incrível, né? Essa vida é fantástica. Olha, eu quero te deixar, assim, para considerações finais, até porque a gente está terminando o programa, e quero te dizer que a programação está à inteira disposição da área esportiva da secretaria lá. Carlos, obrigado pelo espaço aqui. A gente, né, quem quiser, então, fica o convite para quem, né, tiver a oportunidade de conhecer o projeto, sendo uma pessoa com deficiência ou não, né, é bom conhecer o projeto, ver a questão do, né, do quanto a modalidade agrega na vida dessas pessoas. E também já quero deixar um convite aqui, que na última semana de agosto, na semana da pessoa com deficiência... De 21 a 28. 21 a 28, nós vamos estar fazendo uns treinos abertos dentro do shopping. Dentro do nosso Shopping Pelotas, a gente está nas tratativas de conversas, para fazer também uma divulgação no lugar que é público, né, onde transitam muitas pessoas. Maravilhoso. Nós vamos estar fazendo naquela semana uma programação, depois eu vou te passar a programação, se já tiver toda acertada. Faça isso. E no dia 27, que é no sábado, o pessoal da Sport Mais de Porto Alegre vai estar vindo, também tem atletas da seleção brasileira, a gente vai estar fazendo um grande encontro no shopping, jogando voleibol sentado dentro do shopping. Muito obrigado, professor. Meu querido amigo Arthur, considerações finais e a programação, a TV, o espaço da entidade está à disposição para ti também. Muito obrigado. Obrigado pelo convite de estar aqui participando hoje. E o pessoal que é ou não PCD está convidado. Segunda-feira agora nós teremos treino também às 13h10 no ginásio Caroço. Quem quiser aparecer para conhecer um pouco do esporte, está convidado. Quem quiser fazer um treino experimental, está convidado também. E eu e o Ingo estamos à disposição para qualquer dúvida. Seu Carlos, com certeza, também. E é isso aí. Muito obrigado. Beleza, beleza. Maravilha. A gente olha um programa especial na minha concepção aqui. Tenho certeza que a gente tem levado muita informação para você. Algumas indignações, algumas questões aí da cidade em relação à acessibilidade, ao transporte coletivo. Mas temos que ter a visão ampla de tudo que acontece. E o futebol, o futsal, o esporte é extraordinário. Meu querido amigo Yuri Lopes, muito obrigado pelo apoio aqui, a direção da nossa emissora, Paulo Oliveira, Cris Simões, muito obrigado, principalmente a você que esteve com a gente até agora. Aquele refrãozinho básico, simplesinho, porém bonitinho, mas decoração. Fique com Deus, nós estamos com ele. Até sábado que vem, ótimo fim de semana. Obrigado, gente!